No vídeo de hoje eu vou te mostrar como criar um cabeçalho responsivo. Dessa forma ele vai se adaptar tanto à tela do seu computador, do tablet ou do celular. Sejam bem-vindos para mais um vídeo, eu sou o Felipe Fernandes. Meu objetivo é te auxiliar a colocar o seu projeto no ar. E no vídeo passado, que é onde eu vou deixar aqui no card, aqui em cima e também nos comentários, eu mostrei como personalizar esse cabeçalho utilizando o Elementor Pro. Ele é um cabeçalho fixo, com uma faixa, né, da cor do seu site, com ícones e tal. Então eu te mostrei o passo a passo como chegar nesse nível aqui, já com o submenu, tudo direitinho. Se você ainda não viu esse vídeo, acesse aí no card e na descrição. E também se inscreva no canal para receber mais dicas como essa, porque tem sempre, estou trazendo sempre novidades. Se você tiver alguma dúvida, deixa aqui nos comentários também. Então aqui no, nesse modelo que eu estou te mostrando, eu já criei ele, já se adapta muito bem ao computador. Porém, se eu acessar aqui, clicar em inspecionar elemento e clicar aqui sobre esse íconezinho aqui, essa barra lateral pode ser embaixo, do lado, em cima, solta, de repente, depende do seu navegador. Você tem que procurar algum íconezinho parecido com esse daqui, ó, que ele vai adaptar de acordo com o dispositivo que você escolher. No celular ele fica assim e no tablet ele fica desse jeito. Não tá muito bom ainda, certo? Então eu vou te ensinar como personalizar para cada dispositivo. Acessamos o seu site. Se você já tiver feito o login, ele já vai aparecer essa barra preta aqui em cima com as opções do Elementor, né, do WordPress, perdão. Caso não apareça para você, você pode vir aqui, né, depois que você fez o login, acessa páginas e edita a página que você quer editar, porque assim ele abre o editor já com o cabeçalho. Eu acho mais simples e mais fácil de você editar junto. Ou então você também pode vir em modelos e em construtor de temas e escolher o cabeçalho que você quer personalizar. Eu gosto sempre de editar o cabeçalho vendo a página que eu estou editando. Então eu clico aqui em editar com elemento, na parte de cima mesmo. Ele já vai abrir a página e já traz o cabeçalho aqui em cima. Você vai clicar, né? Deixa eu só trocar aqui. Assim que você abre a página, quando você clica em editar, ele vai trazer a página para você poder personalizar, certo? Caso não tenha esse navegador, eu gosto porque ele já traz as seções que você está editando. Caso ele não esteja aberto, você pode clicar aqui nesse íconezinho e vai abrir esse navegador, certo? Ele pode estar solto também, você arrasta ele para o cantinho que já fica ali quietinho. Você pode também diminuir de repente, deixar ele mais discretinho ali no canto. Então, para a gente editar o cabeçalho sem enrolação, clica aqui em cima em editar cabeçalho, que a gente vai conseguir editar o cabeçalho e ver como está ficando no site, que eu acho que fica mais palpável de você perceber como que ele está ficando de acordo com o visual do site, certo? Então, para a gente editar no tablet, a gente vai clicar nesse ícone aqui e clicar em tablet. Então, ele já simula como se estivesse navegando pelo tablet. Está vendo que o espaço aqui não ficou legal? O menu também não ficou bom, não ficou muito legal não. Então vamos começar ajustando aqui. Aqui em cima, acho que essa barra pode ficar assim mesmo. De repente a gente pode diminuir um pouquinho aqui o ícone. Vamos colocar de repente um 10, 12, tá bom? Ficou legal. Então vamos clicar aqui nessa coluna aqui, certo? Vamos definir ela como 30 para deixar a logo um pouco maior. E na de baixo, vamos colocar ela como 70. Aqui no tablet, como tem até um espaço legal, de repente a gente nem precisa deixar o menuzinho hambúrguer. O hambúrguer é quando ele fica esses três tracinhos aqui, ó. Então a gente pode clicar sobre ele aqui. E aqui a gente pode definir que ele só vai virar hambúrguer nessa opção aqui, ó, lista suspensa no dispositivo móvel. A gente pode colocar que ele vai virar hambúrguer só no smartphone. Então aqui o menu ele fica maiorzinho aqui, ó. Então o que a gente pode fazer? Vamos clicar aqui no menu agora. E vamos diminuir o espaçamento. Ó. Vamos diminuir o espaçamento. Ficou assim, tá legal. Deixa 8. A fonte a gente também pode diminuir para se adaptar melhor. Acho que 12, 13, 14. 14 acho que é um tamanho bom, ficou legal, funciona perfeitamente. E agora a gente precisa ajustar só essa questão desse espaço branco aqui, ó. Vamos clicar sobre, né, sobre essa coluna preta aqui, sobre essa seção preta aqui, né, o cinza, perdão. Clicar aqui em avançado e vamos tirar um pouco da margem, ó. Vamos desabilitar aqui para a gente poder trabalhar só com a parte de baixo aqui do inferior. E vamos negativar aqui a margem. De repente colocar um 40, 50,
ser 80 só. Menos 80, certo? Beleza. Então, quando a gente rola, já fica direitinho. Agora vamos atualizar aqui. Vamos ver aqui na página. Deixa eu abrir no outro navegador e vamos atualizar aqui. Perfeito, né? De repente, não, já que tá ótimo. No tablet eu acho que ficou bem interessante. Então já ficou bem mais ajustadinho. A gente pode colocar esses ícones aqui um pouquinho pro lado, que ficou muito coladinho lá na página. Então vou voltar a ajustar isso. Clica aqui. E aqui em padding, o pé, a gente desmarca aqui para poder editar só a parte que a gente quer. Então no direito a gente pode colocar 5. Aliás, vamos colocar um pouquinho mais para ficar mais ou menos parecido com o menu ali, ó. Vou colocar 10. Então aqui já ficou mais interessante, né? Agora vamos ver no celular. Então mudando aqui para o celular, você pode colocar o celular que você achar interessante. De repente que você está testando, se você, né, precisa aqui ver como fica no iPhone. Então tanto faz aqui. Vou colocar aqui mesmo no Moto G, que eu sei que ele tem uma tela um pouco maior, só pra gente poder ver como é que fica aqui legal. Tá vendo que ele já tenta se adaptar, mas não ficou tão bacana, porque a lupa ficou muito grandona, então vamos ajustar isso então. Agora a gente volta aqui e clica. Ah, lembrando, eu fui editando e não comentei isso. A gente só pode editar, para ficar em diferentes versões, as características que tem esse iconezinho aqui de responsivo. Tá vendo aqui, ó? Porque se você editar algo que não tem essa característica, como por exemplo, adicionar um novo item. Então, tipo assim, se eu adicionar um novo item aqui, por exemplo, um ícone do WordPress aqui, ele vai aparecer tanto no tablet, quanto no computador, quanto no celular. Então, se eu personalizar algo que não tem o íconezinho de responsivo aqui, do tablet que você está utilizando, ele vai atualizar em todas as versões. Então, se limite a editar somente a versão que você está utilizando. Vamos clicar agora aqui então em celular, né? Porque ele vai se ajustar para celular. E vamos ver como é que fica aqui agora então. Aqui em cima, tá vendo que ele tá meio bagunçado? O que a gente pode fazer? A gente pode colocar essa abinha aqui como 50%, que até já está. Clicar na de baixo, aba não, coluna, tá? Clicar na coluna de baixo e também colocar ela como 50%. Aí ficam as duas na mesma linha aqui, ó. Bonitinho na mesma linha. E o mesmo procedimento vamos fazer aqui para o menu. Para isso, para aqui, para a parte de baixo do menu. Só que aqui em cima a gente não vai colocar 50-50. Vamos colocar de repente 80. E aqui para a parte de baixo, ó, tá vendo como que tá ruim de clicar? Porque a gente mexeu na aba, então a gente clica aqui na coluna. Por isso que é interessante você ter esse navegador aqui, né? Você clica aqui na coluna e edita aqui os 20%. Então ficou direitinho aqui, ó. Vamos só atualizar. Pronto. Só que agora o detalhe, a logo acho que tá muito grande. Vamos clicar aqui sobre a logo, né? Aqui em largura a gente pode colocar 80%. Isso daqui não tem como ficar exatamente igual no seu, porque vai depender do tamanho da logo que eu coloquei e tal. Então assim, então aqui vai um pouco no olho mesmo, você tem que ir adaptando pro seu projeto, certo? Então aqui vamos atualizar aqui e ver como que tá por enquanto. Vou voltar aqui no navegador, vamos atualizar. Já ficou bem mais interessante, certo? Só que eu acho, tô achando que esse menu tá muito largo. Não, essa largura tá boa, só que ele tá um pouco para cima aqui, né? Vamos centralizar, igual o logo tá centralizado. Então aqui a gente clica aqui sobre essa coluna aqui. E no alinhamento vertical, a gente vai colocar no meio. Pronto, agora ele tá alinhado, bonitinho. Vamos atualizar aqui e ver como ficou. O menuzinho hambúrguer já ficou agora centralizado. Quando a gente clicar sobre ele, olha como ele abre esquisito. Porque ele está acompanhando os 20% da largura que a gente colocou. Como que a gente resolve essa questão? A gente clica sobre o menu. Vem aqui em lista suspensa. Então, aqui em conteúdo. Aqui na lista suspensa, aqui ó, lista suspensa no dispositivo. E a gente vai colocar ele como 100%. Então, quando ele clicar aqui agora, ele abre o menu 100%. E que ele já acompanha as cores que a gente colocou, tá vendo? É aquele o preto um pouquinho mais claro que o cinza um pouquinho mais claro que o de cima. E quando passa o mouse também, ó, quando abre, a mesma coisa, né? Caso você queira fazer alguma outra adaptação aqui, é só você trabalhar nas cores e tal. Então, aqui a gente já tem o nosso cabeçalho personalizado tanto para o computador quanto para o celular.
Então, eu quero dar um passo além e quero te mostrar também algumas opções que a gente pode fazer a mais. Como, por exemplo, eu não quero que essa aba rosa aqui apareça no celular, que eu achei que ficou muita coisa. Então, vamos clicar sobre a seção aqui, clicar em avançado. Na aba responsivo, a gente pode ocultar no celular. Tá vendo que como a gente está navegando pelo celular aqui, ele já deixou ela cinza? Se a gente atualizar, voltar aqui no site, né? O íconezinho já saiu lá de cima. Então aqui, ó, o menu tá aqui direitinho, ele já abre 100%, e aqui saiu a aba. Aí o que a gente precisaria fazer é só ajustar também aqui, tirar um pouco dessa margem de cima, porque a gente excluiu um elemento, mas ele é como se ele ainda estivesse aqui, só não está sendo mostrado, entendeu? Mas por enquanto eu vou deixar, mas é só para você entender que você pode criar, você pode ocultar e adicionar coisas para aparecer somente em um lugar ou outro. Eu tenho certeza que esse conteúdo vale o seu joinha, porque isso fortalece muito o nosso conteúdo a ser divulgado para mais pessoas. Se inscreva e ative as notificações para você receber as próximas dicas. Eu sou o Felipe Fernandes, fica com Deus e até a próxima.